Segundo pesquisadores do Centro de Estudo Avançado em Economia Aplicada, o CEPEA, os intervalos de chuva e sol trouxeram lentidão às atividades de colheita da safra 2015-2016 no estado do Rio Grande do Sul, como um todo, e os produtores estiveram ainda mais atentos ao desenvolvimento da lavoura e, portanto, retraídos das vendas. Já a indústria, por sua vez, se queixa das vendas do arroz beneficiado aos grandes centros consumidores, reduzindo os valores ofertados para as novas aquisições. Além de as beneficiadoras estarem recebendo arroz da nova safra em depósito nos seus armazéns, o enfraquecimento do dólar frente ao real pode diminuir as importações e reduzir as exportações. Na sexta-feira, 1º de abril, a saca do arroz fechou em R$ 39,60.